Corinthians, semifinal da Copa do Brasil. Primeiro jogo aqui no Maracanã. Mais de 40 legais. Mais de 48 mil ingressos vendidos. E quem viu o vídeo, quem lembra, quem assistiu o jogo, viu que o Flamengo fez uma festa sensacional no jogo contra o Grêmio, que foi aqui no Maracanã. Soltou fumaça no setor leste inferior. Hoje vai ter fumaça, hoje tem escuro. Vamos ter bandeiras espalhadas, balões. O Flamengo finalmente, né, entendeu a necessidade da torcida. Exato. Vai ter uma festa bonita, a torcida vai comparecer também. Tem umas faixas lá também esticadas, vai ser muito bonito. Basta o time colaborar então pra noite ser perfeita. A casa vai estar cheia e a gente não tem que pensar nisso agora, é pensar em jogar, em classificar e ganhar em casa, que é a nossa obrigação uma maior. Boa vantagem hoje, né, Flamengo? O segundo jogo é só no final do mês. A gente tem que ganhar, é simples. Tem que ganhar, tem que fazer a nossa parte e vai pra cima deles, meu amor. Thank you.